Saudações. Eu quero tratar com vocês sobre a base da respiração, Mahadi Pranayama. É importante entendermos, antes de qualquer atividade, prática dos pranayamas, entendermos a nossa respiração. É essencial a compreensão do mecanismo que ocorre na nossa respiração. Como vocês sabem, nós temos na respiração três movimentos. Uma de inalação, outro movimento de exalação e um que não é um movimento, mas sim um estado que se trata da retenção. A inalação é Puraka, a exalação Rechaka e a retenção ela é chamada de Kumbhaka. Nós temos então uma retenção com os pulmões cheios, que é chamada de Antara Kumbhaka, a retenção que você faz após o movimento de inalação. E a outra retenção é justamente com os pulmões vazios, é quando você executa o movimento de exalação e retém, chamado então de Shunya Kumbhaka. Shunya, vazio, pulmões, vazio, retenção, vazio. Maha Adi Pranayama. Maha é grande, Adi, primeiro, Pranayama. Isso traduz a primeira prática, a primeira série, a primeira técnica de pranayama que nós temos. Esse pranayama ele vai trabalhar a nossa capacidade respiratória, ele vai ampliar o nosso volume pulmonar, o nosso volume de prana e vai melhorar a nossa condição psicológica, ele ajuda a acalmar a mente. As experiências que têm sido relatadas, né, pela neurociência nos últimos anos têm mostrado que a amplitude respiratória, a expansão respiratória traz uma mudança muito significativa no estado mental, trazendo esse estado mental para uma melhor conformidade, um melhor equilíbrio, uma melhor serenidade, um estado mental de serenidade. E isso é adquirido justamente pela mudança do padrão mental, uma mudança do padrão respiratório. À medida que nós ampliamos a nossa capacidade ou o nosso volume respiratório, ou à medida em que nós conseguimos estender o processo de exalação, isto reflete um estado mental mais equânime, mais sereno. Como? A respiração ela cria fragmentos no nosso fluxo mental energético. Ou ela cria uma mudança nos padrões energéticos do fluxo mental. Como que esse fluxo vital flui através dos pensamentos, através das funções mentais? Como que o fluxo vital do Pranamaya Kosha vai movimentar ou vai modificar o fluxo mental? Isto significa que a mente, o nosso fluxo mental, ele é feito de fluxo vital. De acordo com os tratados de psicologia do yoga e também dos tratados de yoga antigos, nós vamos ver que a mente ela é feita de prana. A mente ela é constituída de elemento prana. Então essa energia respiratória ela vai refletir um estado mental, um estado de energia mental mais equânime, mais sereno. E isso é o que a gente consegue desenvolver a partir do Mahadi Pranayama. E o Mahadi Pranayama é basicamente um processo de inalar e exalar de maneira lenta, longa, profunda, um movimento respiratório expansivo, tanto na inalação quanto na exalação. Um processo respiratório que vai visar ampliar essa nossa capacidade respiratória, ampliar o nosso tempo de movimento respiratório, com o único objetivo, melhorar a nossa qualidade de energia mental, a nossa melhor qualidade de fluxo mental. Como benefícios dessa respiração, nós vamos ter a ansiedade. A ansiedade ela é um grande problema e ela é reduzida de modo significativo através deste Mahadi Pranayama. Então, o processo desse Mahadi Pranayama vai nos possibilitar, como uma base, uma raiz, o desenvolvimento de todas as outras técnicas de Pranayama. Por isso, eu digo ser este um modelo de exercício respiratório importante para todas as pessoas, não só para aqueles que praticam yoga, mas para todas as pessoas. Eu geralmente indico
pessoas que eu encontro, pessoas que de alguma maneira relatam, né, uma necessidade de reduzir a ansiedade ou de melhorar a qualidade de vida, de cansaço e condições do tipo, eu basicamente recomendo este pranayama. E o resultado que depois de algum tempo essas pessoas me trazem é que justamente teve uma mudança, muda a nossa disposição, muda esse impulso ansioso que a gente acaba trazendo devido às nossas atividades diárias. Mas a respiração, ela é um elemento, uma função do nosso corpo físico que está de modo muito fácil sob nosso controle. Nós podemos controlar assim muito pouco no mundo, não é? Porém, a respiração é o elemento que mais fácil está de ser controlado. Aquilo que está mais próximo do nosso alcance é controlar a respiração. Então, o meio de se controlar a mente, de se buscar essa equanimidade mental, está justamente na prática de uma respiração ampla, profunda e consciente. O Mahadi Pranayama, a técnica então é muito simples. O que nós temos que fazer é buscar um estado mental de completa concentração. E isso então pode ser favorecido por um ambiente. Busque um ambiente em que você possa ficar tranquilo. Um local em que você não vai poder ter distrações. No jardim da sua casa, ou mesmo num retiro que você faça, ou dentro do seu apartamento, dentro da sua sala, do seu quarto. Não importa. Mas busque uma possibilidade de você estar calmo, completamente voltado com a sua concentração no processo da respiração. Então, independente do lugar, você vai sentar e se concentrar na respiração, de modo confortável, de modo que você esteja com as costas, com a coluna ereta, encostado numa parede, numa poltrona, no sofá ou num assento para a sua prática. O importante é estar com a coluna reta e consciente da sua respiração. À medida que você começa então a inalar, você vai buscar ampliar esse volume de inalação, ampliar o seu volume pulmonar, de maneira bem lenta, longa, profunda, expansiva. Após chegar no limite da sua inalação, você vai passar então a exalar. E essa mudança do processo de inalação para o processo de exalação deve ocorrer de maneira muito suave. Algo que, se você tivesse atento à sua mudança respiratória, você não pudesse perceber. Tamanha deve ser essa mudança da inalação para a exalação. E então faça um movimento de exalação bem lento, longo e profundo, buscando fazer a exalação um pouco mais longa do que o tempo que você levou para fazer a inalação. Ou seja, a exalação sempre tentar buscar um movimento mais amplo, mais longo do que o movimento feito na inalação. Esse efeito vai trazer um resultado ainda mais profundo no estado mental, para o apaziguamento das ondas mentais. Então nós vamos mantendo esse movimento, apenas inalar, lento, longo, profundo, e exalar expansivamente, sem se preocupar com mais nada, apenas se concentrar no fluxo respiratório, apenas manter a consciência no fluxo vital da respiração. Apenas isto, durante pelo menos 25 ciclos de inalação e exalação. Inalação, exalação. 25 ciclos já é o suficiente para a gente ter uma mudança no nosso estado mental. 2 a 3 minutos de prática. Porém, o recomendado para este pranayama é você fazer no mínimo 5 minutos a 10 e podendo estender até 30 minutos. Para a prática meditativa, essa respiração é essencial. Para a nossa melhor disposição física, disposição mental, concentração, equanimidade, serenidade, esta prática também é essencial. Ela vai servir de base para um melhor desempenho também nos outros pranayamas. Se você consegue concentrar o controle mental, o controle da respiração, apenas nesse movimento de base, todos os outros movimentos, todas as outras técnicas ficarão mais fáceis de serem executadas. Eu acredito que, se colocarmos esse pranayama em prática diariamente, de 5 a 10 minutos, em uma semana você vai notar uma grande diferença. Namaskar.